Fala aí, galerinha, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo. E esse vídeo aqui é particularmente, ó, saiu. É particularmente um vídeo que eu me orgulho muito de fazer. Por quê? Os melhores jogos brasileiros até hoje. Melhores jogos de videogame, no caso, brasileiros até hoje. Por quê? O brasileiro duvida muito de si mesmo. O brasileiro desconfia, mas de si mesmo não acredita. O brasileiro, na verdade, é um artista nato. Todo brasileiro é um artista nato. Um exemplo disso, o futebol. Nem todo mundo sabe jogar, nem todo mundo joga bem. Mas boa parte do pessoal joga, boa parte do pessoal se esforça para aprender. Ou seja, o brasileiro tem esse bom momento de, não desiste nunca, não é só isso. O brasileiro sabe fazer. Quando quer fazer bem feito, ele sabe fazer. Isso não só no futebol, em outras artes. É nas artes visuais, no audiovisual, melhor dizendo, que é, né? Que é o jogo, que são os jogos. E isso é uma coisa impressionante. Eu não falo isso só porque eu sou patriota, só porque eu gosto do Brasil. Não como uma terra, mas como uma cultura, como a essência dele. Mas é um fato. E a arte tá junto com a gente, a arte tá junto com a humanidade. Eu tava vendo outro dia um professor de desenho brasileiro explicando justamente isso. Muita gente duvida que pode aprender a desenhar, coisa do tipo, não. Você pode aprender a desenhar. Não duvide, todo mundo consegue aprender a desenhar. Outros com mais dificuldade, outros com menos. Isso depende muito do conteúdo que você vai aprender, como você quer aprender, vários fatores, mas principalmente o detalhe de como que o desenho faz parte do ser humano. Não é somente um dom, não é uma habilidade. Tudo bem que tem isso envolvido, mas. A gente precisa de desenho. Ele fez uma comparação, ele fez duas comparações muito fodas, perfeitas até. Que é o quê? Vocês já repararam que antes de uma criança aprender a escrever, ela desenha? Tudo bem que algumas são rabiscos, outras são desenhos mais específicos, mas elas desenham. Elas procuram formas, elas procuram pintar, desenhar, fazer linhas. Tudo isso faz parte do desenho. Ou seja, o desenho é a linguagem natural humana, é a linguagem visual natural da humanidade. Então, tipo assim, o desenho faz parte do que a gente é. E isso também entra nos jogos. Como brasileiro fazendo muita coisa foda. Nesse vídeo aqui, eu vou listar alguns jogos brasileiros dentro dos que eu conheço que mostram como brasileiro é sensacional. Falar outros detalhes também, principalmente uma lista. Primeiro jogo de terror, Fobia, Sandy Finotel. Quem conhece sabe como é que é espetacular, quem não conhece pesquisa. O jogo chamado Fobia, de uma empresa brasileira, Pulsatrix. É com o jogo chamado Fobia Sandy Finotel. É um jogo de terror muito dinâmico, muito bem feito. Ele é bem doidão, mas ao mesmo tempo é bem assustador. 616 Games, que são jogos um estilo retrô, aquele gráfico mais fraco, aquele gráfico mais simples, mais pixelizado até. São jogos de terror também, como eu falei aqui, né? Falando de jogos de terror. São vários jogos, são jogos muito bem construídos. Muito bem construídos, eles dão medo mesmo. Acho que eles não brincam em serviço. São jogos muito melhores que os americanos, aliás, tanto esse quanto outros. Então acho que eles não brincam em serviço de forma alguma. Partindo para um lado mais. Deixa eu ver aqui. Partindo para um lado mais aventureiro, que eu não lembro de todos agora. Mas partindo para o lado mais aventureiro. Caraca, esqueci os outros. Esqueci mesmo os outros. Tem um outro de terror. Partindo para a aventura, lembrei aqui. Eu esqueci. Real. Tem um jogo brasileiro de tiro. Eu não conheço tão bem que eu nunca parei pra pesquisar direito. Mas é Real. É literalmente Real. Raised in Oblivion. Ou seja, originário da destruição, coisa assim. Uma tradução livre aqui, né? 171, que eu já falei aqui no canal, que são jogos que
que é um jogo que com certeza vai superar GTA, ele é muito melhor do que GTA. Tudo bem que GTA só tem esse nível de qualidade e esse jogo tá apenas do beta, até onde eu sei. Tá em desenvolvimento. Mas ele tem muita qualidade. É um jogo que dá pra curtir muito bem a gameplay. Não, ele não tem falhas, não tem bobice, ele é bem desenvolvido. Tá falha de desenvolvimento, mas o jogo em si é muito bem desenvolvido. Tem também. Qual o outro aqui? Tava lembrando dele aqui ainda agora, acabei esquecendo. Tem alguns outros aqui que eu acabei esquecendo agora e agora dá uma viajada e vai ser complicado de lembrar. Tem outro da Pulsatrix também, da mesma empresa que criou Fobia, que vai ser o Isla, que tá pra ser lançado. Então, eu tô arregando bastante coisa, tá muito maneiro. Eu já fiz um vídeo aqui falando sobre ele. Que é resumidamente, é uma história de terror onde uma inteligência artificial, onde o beta tester, alguém testa game de inteligência artificial, acaba se perdendo no mundo de inteligência artificial porque a inteligência artificial começa a dominar tudo. E como ele tá dentro de inteligência artificial, ele já não consegue mais perceber. Não sabe o que mais que é uma realidade, uma inteligência, um jogo virtual. A realidade mesmo. Ou dentro do jogo, já que ela começa a misturar tudo e tal. Então, vindo ali no metaverso, então. Tem muita coisa maneira pra mostrar. E outras coisas aí. E outros, alguns outros jogos aí. Então, tipo assim. O Brasil tem muito potencial. Muito potencial. Quando o brasileiro para pra fazer coisa certa, não é somente porque ele faz bombeiro. É porque, infelizmente, isso é uma coisa muito relatada por todo gamer que joga jogo no Brasil, que o Brasil tem baixíssimo, baixíssimo desenvolvimento pra arte. Independente do que se vê nas propagandas e tal, o Brasil tem muito pouco desenvolvimento pra arte. Isso acaba atrapalhando. Por quê? Porque muitas empresas como o 171, como o Isla, e outros aí, têm muita dificuldade pra desenvolver, porque não tem orçamento, não tem nada. Ai. Antes que eu esqueça, tem eu acho que é da Megumin Games. Não, não é da Megumin. Eu não lembro se. Não, é da Megumin, sim. Eu acabei confundindo porque é um jogo praticamente de comédia. Um jogo chamado Poop Killer. Quem tá acostumado com gameplay já deve ter visto. Poop Killer, do famoso assassino na potoca. Que é um jogo que, tipo assim, ele é de terror, quer dizer. Ele tem uma puxada pra terror, no objetivo dele ser de terror, mas é um jogo extremamente divertido, extremamente zoeiro e do nível de qualidade que impressiona. Não somente pela gameplay, não somente pela temática, mas como o jogo se desenvolve. Ele te dá susto do nada, aquela parada mais clássica de terror. A história tem reviravoltas muito doidas. Ele brinca com essa parada de cocô. O jogo de um assassino que usa cocô pra matar alguém. Ele brinca com essa parada de um jeito muito divertido. É um jogo sensacional. Pra mim, ele é considerado um dos melhores jogos da história. É um jogo feito no design retrô, do jeito retrô, uma gameplay simples, mas tem um nível de qualidade tão grande que ele é sem dúvida um dos melhores jogos da história, por mais que seja zoeiro. Então, tipo assim, o Brasil tem muito potencial para o jogo, tem muito potencial artístico. Todos os brasileiros têm, todos nós temos potencial artístico. Nós nascemos de. Lembrando que todos os brasileiros, né? Quase todos, no caso, mas grande maioria são caboclos, ou seja, tem índios no DNA. Além de outras culturas, mas principalmente dos indígenas, ou seja, a gente tem arte no sangue. O brasileiro tem arte no sangue. Não existe um brasileiro que não é artista. O brasileiro pode não ser, pode não fazer coisa de artista, pode não seguir sua profissão, mas tem arte no sangue. Inevitável. Beleza, então é isso aí. Fiz uma listinha aqui. O 71, Fobia, Megumin Games. Entre outros jogos aí. Tem um que tá pra ser lançado, que eu vi há bastante tempo, só no nome de quem é. Que é um jogo sobre a mitologia. Tem um jogo sobre mitologia indígena muito bons também. E tem um que vai ser lançado, que vai ser em terceira pessoa.
Que vai ser. Aliás, se vocês tiverem dúvidas sobre jogos, me mandem aqui, tá? Sobre esse mundo de jogos, sobre esse mundo das artes, da programação, mandem aqui que eu respondo vocês, porque tem muita gente que conhece o mundo dos jogos, mas não entende como ele funciona. Então, mandem as dúvidas aqui que eu vou respondendo. E tem esse jogo da mitologia indígena, que ele é simplesmente surreal de bem feito. Ele ainda tem falhas porque tá no desenvolvimento, mas ele é muito surreal, muito surreal. E tem tudo pra ser um jogo espetacular, tem tudo pra ser um jogo épico. Pode ser até um Deus da Guerra ou mais. Ele tem muito potencial. Ele pode superar um Deus da Guerra brincando se for bem feito. Se eles conseguirem desenvolver a coisa maneira até o final, supera fácil. Tem muito jogo brasileiro, vocês podem ter certeza que vai superar os jogos americanos. Talvez isso só não aconteça porque os americanos são. Enfim, né? Lá tem investimento, então, tipo assim, a coisa pra eles é mais fácil. Mas em questão de qualidade de game, com certeza você. Tem muito jogo americano que ainda vai ser superado. Eles podem até contra-atacar, mas vão receber. Vão acabar recebendo. E só um detalhe: tem uma parada no 7-1. Sabe por que um 7-1 acaba sendo tão bom? Eu destaco muito esse game porque ele não é somente um inspirado no GTA, mas a liberdade de gameplay, a liberdade de a mecânica do jogo, a maneira como que a história funciona, a maneira como que você pode entender e todos esses outros detalhes técnicos, todos esses detalhes visuais, faz com que seja um jogo extremamente rico. Ele é extremamente realista em questão de situações, questão de mecânica, questão de o que você está fazendo no ambiente e tal. Tudo que eu falei aqui, né? Então, ele é um jogo de muita qualidade. Para um jogo que ainda tá no beta, tem um jogo, não sei se lançou o alfa dele. Para um jogo que ainda tava no beta, já tava muito bom. Se esse jogo fosse investido, ele tem potencial para ser um dos melhores jogos da história, brincando. Brincando mesmo. Beleza? Uau, 12 minutos. Beleza, é isso aí. Então, aqui foi uma. Foi uma análise e ao mesmo tempo apresentando vocês ao mundo dos games brasileiros, para aqueles que não estão acostumados, porque jogam jogos maiores e tal. Boa parte desses jogos são feitos por equipes independentes. Então, né, isso acaba dificultando até mais, mas são gente que são muito talentosas, são equipes, principalmente a da Pulsatrix, são equipes muito. De gente grande, gente sabe o que faz, profissionais e. Só tem as coisas boas, cara. Não tem como ser menor do que isso. Não tem como ser menos que isso. Beleza, então é isso aí. Compartilha o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. E até o próximo vídeo. Valeu.